O nosso assunto é ligações ou links, e que eu gosto sempre de comparar como os recursos do Lego. Você tem diversos recursos para diversos níveis de maturidade. E as ferramentas, elas se adequam à maturidade ou à complexidade dos projetos. Por isso, nós vamos falar sobre ligações. E de forma didática, a ligação entre as atividades é como se fosse um elo entre duas ações. E uma atividade comanda ou ela precede o início e a conclusão de outra atividade. Podemos dizer que, a princípio, é uma interdependência lógica, lógica construtiva, lógica de produção, que evidencia a relação de causalidade de uma atividade em relação à outra. Lembrando que a rede, ela tem um princípio e um fim. A produção tem um princípio e um fim. As ligações podem ser estabelecidas entre atividades e só podem ser iniciadas após o início ou a conclusão de uma anterior. Essa descrição é encontrada nos nossos materiais, mas ela é, claro, respaldada também pelas melhores práticas, não apenas pelos escritos das academias. E sim, esse material é retirado das nossas publicações. Não é retirada do chat GPT. O gerenciamento, a criação dessas ligações, desses links, é fundamental para o sucesso do planejamento? Não. É fundamental para o sucesso do projeto. Porque o controle é o que garante o sucesso do projeto. E sem uma rede, sem um conjunto de ligações adequadas e reais, obrigatórias, entendendo as eventuais ligações arbitrárias, a qualidade não vai se estabelecer e provavelmente as ligações não darão a coerência do modelo necessário para uma realidade construtiva. Nós podemos dividir nossa abordagem aqui de duas maneiras, a básica e a avançada. Para a básica, nós podemos mostrar que publicamos diversos materiais ligados a ferramentas de gestão de projetos, tanto como o MS Project, que é o mais conhecido, mais utilizado, mais fácil, como também o Primavera, que aparentemente é mais robusto e dito como aquele indicado para obras de maior porte. E nessas publicações tivemos o cuidado de apresentar as ligações, os tipos de ligações, as suas classificações, seu uso e como ajustá-los na ferramenta. Também temos a parte profissional. Temos uma linha de publicação ligada à ferramenta Spider Project, objeto dos nossos vídeos aqui do Nutshell, que estão num patamar mais avançado. Supondo que pudéssemos colocar o conteúdo básico junto a esse conteúdo profissional, teríamos alguma coisa no sentido de o conteúdo básico é uma parte dos recursos de modelo necessários, modelos necessários para a estruturação de um planejamento mais rico e mais próximo à nossa realidade. Na publicação do Spider abordamos também as ligações, os sequenciamentos, os links, seus tipos, classificações e outros recursos que são utilizados largamente dentro do meio de planejamento, repetindo, um planejamento mais profissional. Nesse ponto, precisamos falar quais são os tipos de atividades para que a gente possa falar da ligação e do sequenciamento entre elas, do link que existe entre elas. Nós temos dois tipos, tanto nos aplicativos básicos como nesse que nós propomos como avançado, nós temos dois tipos básicos de atividades. As atividades que têm como duração uma meta, você define a meta no planejamento e durante o processo de controle, você faz com que essa duração, esse prazo aconteça. Existe também o outro tipo, é o tipo do esforço dos recursos alocados, do trabalho esperado. Você tem uma quantidade de recursos, uma produtividade conhecida desses recursos
e o prazo de conclusão sai por consequência. Quer seja como duração, prazo de execução por meta, quer seja como prazo de execução por conta da produtividade dos recursos, vamos dar dois exemplos rápidos e básicos para que possamos melhor entender o que são ligações, o que são links para sequenciamento de produção. Fechando então com um pequeno exemplo, nós temos uma atividade com prazo dado por uma meta e uma atividade com prazo dado por consequência da produtividade e dos recursos. Eu tenho aqui no nosso planejamento 20 dias como meta e aqui eu tenho 20 dias por conta do resultado dos recursos alocados. Eu aloquei recurso aqui, é um recurso, e aloquei um recurso aqui, o mesmo recurso. Só que quando a gente encontra quantidade, é um para cada atividade. Só que um tem que se virar e cumprir a meta. O outro, em função da produtividade que tem, 5 unidades por hora, trabalhando 100% do tempo, vai trazer um cálculo que vai levar a um prazo de 20 horas. É o que dá para fazer com um cara que produz 5 por hora, trabalhando 100% do seu tempo. Então, aquele que tem uma meta, se vira e faz 800 unidades em 20 dias. O outro vai fazer 800 unidades de acordo com o que foi programado na sua produção. Calculando, encontramos 20 dias. Se eu aumentar o número de pessoas aqui para 2, ele vai continuar fazendo em 20 dias. A meta é 20 dias. Se eu colocar 2 pessoas aqui, levando em conta que cada uma tem 5 unidades por hora como capacidade produtiva, então nós teremos metade do tempo. Então existem maneiras de se planejar, mas as ligações atendem a esses dois tipos de atividade, como meta e como prazo por produção. Se a produção for maior ou se a efetividade for menor, ou seja, ele não trabalha do início ao fim, ele para descansar, para beber água, para alguma coisa, e nós não vamos ter 10 dias, nós vamos ter 12 dias e meio. E se fizéssemos com um, a realidade é 20 dias e 25 dias. São dois tipos de atividade, lembramos esse conceito, entendemos o modelo e as ligações se aplicam para uma ou para outra em função da maturidade do seu planejamento. Nós temos 4 tipos de ligação, 4 tipos de links ou 4 tipos de forma de comando de uma atividade produtora sobre a outra. E já é bastante conhecido e eu chamo de básico as ligações início-início. Uma atividade inicia o seu processo e comanda a seguinte, a sucessora, a começar junto. O FF, fim, é término para o término, fim para o fim. A atividade seguinte, a sucessora, a comandada, deve terminar junto com a anterior. Eu tenho uma ação produtiva e quando ela terminar, a outra que vem sob meu comando deve terminar junto. Atividade do tipo, ligações do tipo SF, do início para o término, ou seja, o término do trabalho da sucessora depende do início da que manda. Então, a atividade que manda, quando ela começa, define que aquela que é comandada tem a sua conclusão garantida. Pode parecer estranho, mas nós vamos discutir isso a seguir. E, finalmente, aquela ligação mais utilizada, ou se não, a que deveria ser mais utilizada pelos processos construtivos. Eu termino e você começa. A predecessora termina o seu trabalho e a sucessora começa o seu trabalho. A produção recebe uma agregação de valor e após essa etapa parte para outra ação que vai ou deve agregar mais valor ainda. São 4 tipos. E esses 4 tipos, eles podem ser classificados. As dependências início-início, término-término, ou fim, término-início, ou
início terno, elas podem ser classificadas como ligações, links obrigatórios, ou seja, não tem jeito, tem que ser assim, ou pode ser dependências, ligações arbitrárias, do tipo eu fiz porque quis. Eu quero que faça assim porque eu quero que faça assim. Não é obrigatório ser assim, mas eu quero que faça assim. Tem as dependências externas, aquelas que saem da cadeia de produção do projeto e vão para ações externas da produção. Se a produção se preocupa em desenvolver a criação de um produto, algumas ações como licenciamento, habilitações, permissões, controles de qualidade têm que ser invocados. Essas ações de permissão, liberações, controle de qualidade, nada contribuem para a produção do produto. São necessárias para viabilização, comercialização, utilização, operacionalização, mas para produzir elas não são essenciais. As dependências acontecem porque ações externas à produção precisam acontecer. E, por fim, uma outra classificação conhecida é dependência por critérios particulares. São dependências que não têm, assim, uma obrigação técnica definitiva, mas podem ser utilizadas para apoiar decisões estratégicas, apoiar linhas de entendimento de produção, compromissos já assumidos, não com habilitações, mas compromissos já assumidos com datas de eventos sociais, políticos, ou seja, são dependências do tipo início, início, término, término, fim, início, início, fim, que podem ser classificadas como não obrigatórias, arbitrárias do tipo particular. Então, nós temos classificações e temos tipos. E como elemento básico, a gente falando de quatro tipos, provavelmente são amparados por todos os aplicativos de gestão de projetos. Então, aqui nós temos a tela onde você consegue definir o tipo, início, início, término, término, e também tem um lag. O lag é um complemento aqui chamado de retardo. Eu posso terminar e começar a seguinte, mas não imediatamente. Eu posso começar a seguinte após algum tempo, após alguma condição. Ou se for negativo, o retardo vira uma antecipação. Eu posso terminar a que eu estou fazendo, mas ao terminar, eu posso ter dado um comando da sucessora iniciar antes de sua hora prevista, antes de fato eu ter concluído todo o meu trabalho. A atividade predecessora termina, mas o começo da sucessora é antecipado em alguns dias ou em alguma condição construtiva. Vamos ilustrar aqui com um exemplo as ligações, os quatro tipos de ligações. Eu tenho aqui algumas atividades e eu vou ligar, sequenciar, linkar a primeira com a segunda. Então, eu tenho a primeira terminando, a segunda começando, vou calcular. E eu vejo aqui fácil que quando a primeira termina, a segunda começa. Eu poderia também fazer com que a primeira comece e a segunda comece junto. Eu quero, de forma arbitrária, que a primeira comece e a segunda comece junto. Nesse caso aqui, eu preciso alterar a propriedade da ligação, alterar a propriedade do link. Então, o link início-fim não é início-fim. Desculpa, término-início. É início-início. Então, dentro das propriedades, e eu estou falando das propriedades básicas, os aplicativos normalmente não passam da básica. Mas vamos trabalhar aqui no momento os atributos, as propriedades básicas, início-início. Aplico e eu tenho que recalcular. E agora eu tenho as duas começando juntas, porque a primeira manda a segunda começar junto. Agora eu vou pedir para que essa oriente essa a terminar junto. Eu preciso editar as propriedades,
Então, mais uma vez, eu seleciono uma aplicando sobre a outra e eu, pelas propriedades da ligação ou do link, eu digo que é para terminar junto. Peço para recalcular e agora eu vejo aqui a setinha indicando isso. Para ficar mais claro, eu vou fazer com que essa atividade tenha como duração meta 3 dias. E que essa tenha como duração meta 3 dias, para que fique mais fácil o entendimento dessas ligações. A primeira manda a segunda começar junto. E de fato, começa junto, mas não termina junto, tem prazos diferentes. E a primeira manda a seguinte terminar junto. E ela termina junto, calculando automaticamente a data de início. As ligações, os links servem para orientar o aplicativo a calcular as datas de início e término programadas para o trabalho. Aqui, as datas são ao terminar no sétimo dia, no oitavo, a sucessora começa. Aqui é que ao começar no primeiro dia, a sucessora começa junto, mas o prazo de conclusão da primeira é no sétimo dia. O prazo de conclusão da segunda é no quinto dia. Isso ajuda ou orienta o algoritmo a calcular datas de início e término, que é o nosso objetivo. As ligações têm esse objetivo: dar a fluidez do processo de produção, assim como também definir datas, momentos de início e término. Por fim, nós temos aqui um modelo que diz a primeira, quando começa, diz para outra terminar. Vou repetir, reforçando a ligação e dizendo que a ligação é do tipo: quando eu começo, a sucessora, aquela que é comandada por mim, termina. E eu peço para calcular e eu vejo algo estranho. Por que estranho? Porque não está acontecendo nada. Isso é evidente. Por quê? Porque o projeto começando no dia 1 e eu acabei de começar, como posso mandar alguém terminar? Então, eu preciso deslocar essa atividade para o futuro. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Eu vou dizer que essa atividade não começa agora, ela começa no 17º dia. Então, começar no 17º dia é algo mais ou menos por aqui. Agora fica claro, ela começa em algum momento dentro do projeto e manda, orienta, agenda a sua sucessora a terminar no momento em que ela começa, ou ter terminado no momento em que ela começa. E aí nós temos a programação da data de trabalho da sucessora. A data de início é no sétimo dia do projeto, para que seja possível eu começar a minha atividade no 14º dia e terminá-la no 20º dia. Então, a ligação início-término tem uma função, tem um objetivo, é possível. E diferente de alguns professores que dizem que nunca viram alguém que viu, aí está a apresentação e você viu que é possível. Direi que a atividade 7 é iniciar a construção de um equipamento e a atividade 8 é licença de obra, licença de construção aprovada ou licença de construção produzida, em produção. Ela leva 5 dias para acontecer, então, para que eu, na produção, comece no dia 14º, eu comandei o sequenciamento para dizer e agendar para que o pedido de autorização comece no sétimo dia do projeto. Pode parecer estranho, mas isso é atividade produtora. Isso não é atividade produtora, é uma atividade externa. Sem a autorização, eu construo sem dúvida. A autorização não faz parte da minha cadeia produtiva. Mas, sem autorização, eu construo e não uso. Então, existem elementos, atividades, ações, existem trabalhos necessários que têm que ser feitos fora, externo. Já falamos sobre as classificações. Então, nós já temos aqui todas as atividades modeladas pelo seu tipo: término início, início início, término término e início término. Lembrando que as atividades término início, por natureza, elas
representam a obrigatoriedade da construção. Piso, chão, parede. Parede, depois o telhado. Depois do telhado, eu coloco placas de aquecimento. Só posso colocar placas de aquecimento depois do telhado pronto. Eu não posso mudar a propriedade para começar junto. Eu não posso começar a colocar o telhado e junto começar a colocar as placas. Não posso, porque as placas ficam em cima do telhado. Assim como eu não poderia fazer as paredes e começar a fazer o telhado. Então aqui existe uma sequência construtiva obrigatória. Mas eu posso sempre colocar placas aonde já há algum telhado. Eu poderia dizer que entre a ligação início-início, eu poderia colocar um retardo. Retardo, e a maioria dos aplicativos, se não todos os aplicativos de agendamento possuem, é um tempo. Eu vou colocar alguns dias depois de começar a construir o telhado, eu vou colocar alguns dias. Então, um dia depois de botar o início do telhado, eu já vou ter algum telhado. Ok, calculando, eu tenho um retardo, ampliando a escala, eu tenho um retardo de um dia. Eu acredito que eu planejo colocar o telhado em 5 dias e após o primeiro dia já existe telhado para eu colocar a placa. Esse é planejamento. Como são, vamos colocar aqui, metros quadrados de telhado. Como são metros quadrados, 100 metros quadrados de telhado, eu vou dizer que nas minhas propriedades dessa ligação, em qualquer aplicativo de gestão ou modelagem, eu posso dizer que eu vou colocar 50% do tempo. Nesse caso aqui, eu posso colocar daqui a 2 dias. Tendo 2 dias de telhado, temos algumas horas de telhado, temos 50% do tempo, que é 5 dias, eu posso começar a colocar minhas placas de aquecimento, placas solares, alguma coisa assim. Então, além da ligação, eu posso atribuir também retardos ou antecipações. É claro que eu não poderia fazer uma antecipação das placas, menos 2 dias. Ou seja, 2 dias antes de começar o telhado, eu começo a colocação das minhas placas. Isso é fisicamente impossível, matematicamente. No computador ou no papel que aceita tudo, nós temos uma antecipação das placas de aquecimento. Vou normalizar isso aqui para a realidade. Supondo que nada dá errado, supondo que esse modelo seja adequado para o meu controle de vida do projeto, eu tenho 3 dias de trabalho, 2 dias de trabalho, permitindo que no terceiro dia eu já possa colocar minhas placas. Da mesma forma, eu poderia colocar aqui, na minha propriedade início-término, uma antecipação. Um dia antes. Um dia antes, e aí eu calculando, eu mostro que eu antecipo o término daquela autorização. Por quê? Isso é arbitrário. É necessário porque eu quero que a programação da atividade de licenciamento ou autorização comece antes. Para que termine antes. Para que me dê um dia antes de eu começar de fato a construir ou a minha máquina, ou o meu trabalho. Então, isso aqui poderia ser classificado como uma atividade externa. Não estaria dentro da estrutura de produção. Estaria dentro de uma estrutura de apoio. Estrutura analítica de produção, estrutura analítica de apoios. Da mesma maneira que aqui eu já mostrei o início com retardo, eu poderia fazer um início com as propriedades antecipando. Vamos ver como é que fica. Na verdade, eu antecipei 1 hora, então é melhor fazer antecipação de um dia, né? Propriedades é um dia. Como eu já disse, isso é obrigatório nos softwares básicos, porque esse modelo, essa modelagem é muito comum, muito necessária e é muito praticada. Lembrando que antecipações são totalmente arbitrárias. Retardos
podem ser arbitrários, mas existem retardos obrigatórios. Pintei somente depois de um dia, eu vou até colocar isso aqui, propriedade dessa ligação é um dia esperando a tinta secar. Pronto, pintei, o sequenciamento é término início, com um dia de retardo, não porque eu queira, arbitrário, é porque é obrigatório esperar secar. E aqui eu tenho a modelagem do link, término início, obrigatório por construção, tipo, eu pinto, depois eu faço alguma coisa sobre a pintura. Isso é obrigatório, não posso fazer alguma coisa sobre a pintura sem ter a pintura concluída. Por outro lado, eu tenho que esperar a pintura secar, então tenho um retardo. Esses elementos são obrigatórios. Aqui eu tive uma antecipação arbitrária, numa ligação arbitrária. Eu não sou obrigado a terminar a seguinte em nenhuma condição física sem terminar a predecessora. Isso é uma questão de escolha de planejamento, estratégica ou contratual. Eu não sou obrigado a terminar a sucessora junto da minha atividade como que comanda. Não existe nenhuma condição física construtiva para isso. É um desejo. Já a pintura não tem jeito. Só posso colocar alguma coisa sobre uma parede ou uma estrutura pintada depois que a pintura acontecer. Não faz sentido falar diferente. E o retardo, nesse caso, foi obrigatório, não foi opcional. Então, a ligação que a gente faz, ela pode ser tipificada e justificada. Além do que, ela pode possuir um retardo ou uma antecipação naturalmente em todos os aplicativos, em tempo. Mais um dia, menos um dia, mais 50% do tempo. Ou seja, essa ligação e esses atributos são os atributos básicos. Vamos dar mais um passo saindo do básico e vamos para alguma coisa mais avançada? Na verdade, não é avançado. Na verdade, é corriqueiro, mas algumas ferramentas não conseguem fazer esse corriqueiro. Existem ligações que promovem a modelagem de atividades que não executam, não produzem de forma direta. Elas acompanham a produção, acompanham um conjunto de ações, um conjunto de atividades. E essas atividades, elas se adequam no seu tamanho, não como meta, nem como produtividade. Elas são uma consequência da produção, do tempo e dos prazos das atividades produtoras. São atividades que a gente poderia chamar de supervisoras, de acompanhamento, de controle de qualidade, de controle de segurança. E elas são chamadas de RAMOCs. E elas são modeladas, desenvolvidas através de duas ligações. Elas aparecem como elementos de planejamento de gastos, materiais, insumos, despesas e recursos, mas elas aparecem também como um elemento de trabalho indireto necessário para a gestão da vida do projeto. E na definição, as RAMOCs, elas representam uma sequência de produção. E ela é presa, ela é ligada em dois pontos. Como nós estamos falando de links, temos que falar sobre isso. Usando o nosso modelo, nosso trabalho aqui, eu vou criar mais uma atividade aqui. Isso acontece com facilidade na ferramenta Primavera, isso acontece com facilidade na ferramenta Aster Power Projects, atualmente Power Projects, mas isso não acontece com o Microsoft Projects. Nós vamos chamar essa atividade aqui de supervisão. E ela é do tipo, não do tipo duração, meta, do tipo produção, empenho, ela é do tipo RAMOC. Ou seja, ela aqui apresenta uma cor diferenciada, amarela, só para chamar a atenção de que ela não tem uma duração. Ela depende da sua existência em 100% do comando de uma produção que começa com alguém e que termina com alguém. Vamos colocar essa aqui. Então, ela tem duas ligações. Eu vou repetir a ligação porque eu tenho que invocar a propriedade dessa ligação. Essa ligação é do tipo início-início.
a atividade de primeira manda a supervisão começar junto, o que faz sentido. Porque a primeira, que começa o trabalho de produção, precisa de supervisão. E a última, a propriedade da ligação do link da última é do tipo término-término. Ou seja, quando a última terminar, comanda a atividade de supervisão para encerrar o trabalho. Essa atividade amarela, que eu chamei de supervisão, que tem 100% de vida e é do tipo não meta, nem produtividade, é do tipo RAMOC, ela é calculada e o seu tamanho se estende na necessidade daquelas que ela supervisiona. Então, a RAMOC, ela não está na estrutura de produção. Essa atividade aqui de licenciamento que nós comentamos, não, ou autorização, não está na estrutura de produção. Então, acho que vale a pena chamar a atenção de vocês para colocar as atividades de produção dentro da produção. Dentro da produção. Produção. E as outras atividades dentro de apoio. Isso aqui é produção. Isso aqui é produção. Isso aqui é apoio, isso aqui é apoio. Então eu vou colocar lá dentro de uma estrutura onde fique bem claro o entendimento do que nós estamos falando. Ligações, links, têm objetivos e são usados como modelos. E aqui eu digo que é apoio. Nós temos atividade de produção e as atividades de produção comandam essa RAMOC de supervisão. A ligação é início-início com a primeira da produção e término-término com a última ou com as últimas da produção. Provavelmente a última vai ser o término da implantação aqui dos nossos painéis. Aliás, 100 metros quadrados de telhado, no máximo teríamos 80 metros quadrados de placas de aquecimento ou placas solares. Para fazer sentido, a produção aqui é acompanhada por uma supervisão. Observa que a ligação início-término existe, você viu ela acontecer aqui. E se tiver algum colega, você pode dizer para o seu colega para ele dizer que viu alguém que viu. E a RAMOC são elementos que você está utilizando através desse conceito de links, retardos, antecipações e tipos de ligação. Não é uma ligação, um link avançado. É um link para lá de corriqueiro. Mas você só vai conseguir fazer isso sem workarounds, sem gambiarras no MS Project, com as ferramentas mais evoluídas. Fica aqui então o recado e fechando o que nós chamamos de ligações básicas, avançadas ou corriqueiras. O básico. Término para início, término para término, início para início e início para término. Para você não ficar sem o apoio devido, mesmo que a ferramenta não ofereça de forma nativa, mas entendendo que links e propriedades são essenciais para a modelagem de um planejamento para a garantia do controle da vida e o sucesso do projeto. Eu acho que vale a pena mostrar aqui de forma rápida como produzir as atividades supervisoras que são ancoradas em dois pontos, dois links, na ferramenta que não suporta isso. Vamos colocar aqui a atividade supervisão. E vamos dizer que ela, diferente das outras, que são duração por meta, vamos forçar que ela seja fixed duration, fixed units. E vamos dizer o seguinte: nós temos uma data de início e uma data de término de agendamento do aplicativo. Essa aqui faz de conta é a nossa primeira atividade de produção, e essa aqui faz de conta é a nossa última atividade de produção. E nós queremos que apareça aqui uma atividade que a princípio seria amarela, apenas para garantia da cor. Que será utilizada como uma RAMOC. Para isso eu tenho que fazer alguma coisa, eu tenho que dizer que há ligações, mas não há ligações que eu possa fazer na ferramenta de forma natural. O que nós podemos fazer é copiar a data de início
da atividade mandatória predecessora que comanda o início junto e colar no início de forma especial, como se fosse um link dinâmico repetindo o valor encontrado na célula. E, de mesma forma, escolher a data de conclusão de encerramento planejado da última atividade e dizer que ela vai terminar junto, copiando a célula e colando de modo especial, como se fosse um vínculo dinâmico do conteúdo da célula. Isso fará com que, duplo clique aqui para que ela continue amarela, bota aqui cor de abóbora, para que nós consigamos fazer uma hammock, que é uma atividade corriqueira, que está dentro do assunto links, porque ela é comandada por dois links, uma ligação início-início com a primeira mandatória e uma ligação término-término com a última da sequência de produção, que também é mandatória. Assim, nós temos uma atividade hammock, desde que seja fixed units, cuja duração ou prazo de existência está amarrado a um conjunto de atividades. As ligações término-início, início-início, término-término e início-término se estabelecem também nessa ferramenta. E agora, com essa dica, você pode também criar atividades que possuem ligações, são corriqueiras e são do tipo supervisórias ou de controle.